Rapaz, que som maravilhoso aí. Alô, amigo. Valeu, viu, meu brother. Tô dando também de mesa, né? Tô ligado em você. Ô, Ju, puxa aquela. Não me chame, não. Não me chame, não. Eita coisa boa, neguinha. Eu quero todo mundo com a bola aqui na frente. Chega pra cá, chega pra cá, pra ficar mais bonita, chega, chega! Alô, ministro, chega, vem pegar aqui, ó! Não me chame, não, viu? Thank you.